inteiro ele cai um pouco a roda ou já era a carga. É. Ele tomba. Tomba que a carga leva todo dinheiro. Os caras. Como sinalizou com cones, não é? É, qualquer ideia, né? Porque ele deixa o traseiro cair ali e aquele desnível.
ouvir. Pessoal, tudo bem com vocês? Pra você que é novo aqui no canal, eu me chamo Ezequiel Silva. Vocês estão assistindo a parte 2 da viagem de São Luís, Maranhão, a Brasília, com conexão em Teresina, no Piauí, a bordo aí da Expresso Guanabara. Estamos aqui no terminal rodoviário de Caxias, parada para embarque e também desembarque. Já estamos algum bem próximo de Teresina, onde vai acontecer a conexão, que vai durar algumas horinhas. A borda aí do Galaxy. Nós vamos passar pro G8, viu? G8, mais novo. E galera, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Isso contribui bastante pro crescimento do canal. E quem quiser entrar em contato, tem o Instagram, o turista61. Real Sul Transporte, será que é a Real Sul de Brasília? Ah, é, olha lá, ó. Sabia que ela passava aqui, não. Tem a Progresso, o Janjoy, Real Maia, tem a Matriz. A Matriz, se não me engano, a linha dela é Goiânia, a Parnaíba. Tem um grupo Guanabara, aquela já não sei, ó, Caxias, Princesa do Sertão. Ah, eu acho que é do governo, é uma sala VIP. Ali é da prefeitura, ó. É curioso, viu? Em São Luís também eu vi uma sala VIP, só que da Sinarte aí. E ali a Progresso, tem a Liderança também. Agora aqui no momento tá fazendo 33 graus, já são 14 horas e 15 minutos. Hoje é dia 27/9. Tá retornando aí pro ar-condicionado, viu? Aqui é o executivo e leito. Leito aqui, 12 poltronas. E o executivo aí com 48. Tá mais fresco, já está só o ouro. Meu, ela saiu do modo da mãe pro modo avião. Sei como aí eu tô agora, porque apareceu que eu. Atravessar a ponte. Atravessar a ponte. É 20 minutos daqui na pra. A divisa pra rodoviária. Daqui na Teresina dá 2 quilômetros. Passou, ó. Ele vai agora mudar a rota dele aqui.
dele se chegar na. Ele pode até tentar, mas eu acho que é difícil. Não passa não. Passa não. Oxe, não é, não é bom não. Esse dois aqui já vai ficar frio. Dá não, olha lá, olha o poste lá. É. Ó. As carretas que também tá parado não passam. Esse aqui tá tudo parado. Pois é, aí, não dá pra passar não. Olha aí galera, estamos fazendo aqui um tour aqui em Teresina. Deu um nó ali no trânsito ali. E ele tá querendo voltar pelo mesmo lugar. Tá, acho que vai dar ruim, ele acha. Aí uma esquina antes. Parece que a carreta lá tá. A carreta lá tá indo, tampando o uso. Aí antes de chegar no viaduto, ele quanto ir pra rodoviária, quanto por essa onde que ele tá tentando voltar agora. Nossa, espero que ele entre antes. Aí, ó, tem um hotel do outro lado ali, ó. Tem um hotel ali. Ali tem um cara de hotel. Tá dentro da conta a diária. É, né? É. Não vou não. Pessoal, chegamos aqui, já são 16h05. Não deixei nada não, já dei uma verificada. Agora vamos pro segundo trecho aí. Era pra chegar mais cedo, mas conta que teve um acidente aí, um incidente ali. Aí teve que pegar um desvio. Aí demorou um pouquinho, era pra chegar, mas chegou aqui no horário, 15h30. Então galera, finalizamos. Um sucesso. Aí ele deixou aqui já na plataforma certa. Isso daqui é da 1 até a 4. O ônibus da conexão. Mas se você quiser sair, é sua opção. Se quiser sair e ir pra sala. O recomendado é ir pra sala VIP lá. Tem ar-condicionado que tá fazendo 37 graus no momento. Aqui tem banheiro. Então fica sua opção. Tem banho aqui, local pra banho aqui na rodoviária. Custa 5, 6 reais. Mas eu falo pra vocês aí qualquer correção. Aí vamos ficar aí sentado aí. Ah, até que não tá tão calor assim não, mas tá marcando aqui 37 graus. Que é administrado pela Sinarte. Aí o ônibus vem de Parnaíba. Ô, Luiz Correia, na verdade. Luiz Correia, Goiânia. Ele saiu lá às 12h30. Aí passa aqui às 19h47. Aí depois eu volto por aquele mesmo botão, só apresentar, que são duas passagens, né? Ó, tem duas salas, ó. Que bacana, mudou algumas coisas aqui. Viação 7, ó. Tem restaurantes, então fome não vai passar, né? Ó, com bebedouro. Ah, então tô em casa. Como tem a placa ali da Sinarte. E aqui o banheiro. Aí tem outra sala VIP lá embaixo. Vou ver aqui o preço do. E aqui tem um internet, viu? Piauí conectado. Eu fui lá. O banho tá R$10. E o acesso ao banheiro é R$2. Lembrando que é no piso superior. Já o lá da plataforma é gratuito. Os passageiros. Ah, eu queria falar uma coisa, viu? Das plataformas lá é um pouquinho descuidado. Comparado ao daqui que é mais limpo. Daqui que é cobrado. E passa ele, paga as taxas de embarque, né? Paga a mesma coisa. Paga do mesmo jeito. A outra agência lá que eu falei. Aí, quiser um ar-condicionado também, é aqui. Vou dar uma volta aí, vou caçar um lugar aí pra brocar e fazer uns vídeos. É, tamo de volta. Já tá tudo escuro. Escureceu tudo. Ó, já são 18 horas e 47 minutos. E aqui pro ar-condicionado. E choveu, viu? Eu que tava ali descansando na pousada. Então,
Ainda eu tomei um banho, aproveitei, valia muito mais a pena. Paguei R$5 no Uber, mototáxi. Uber, na verdade, né? Tipo mototáxi, só que de moto. Aí fui até uma pousada e peguei um meia diária. Paguei R$20, 23 na verdade, 2 horas. Ó, aqui é aquele mesmo esquema. Vou aqui dar uma conferida pra ver se vai lotar do ônibus pra Brasília. Ó, dia 27 já tava, ó. Bora aqui. Deixa eu ver. Não, nenhuma, deve estar esgotado. Ó, pesquisei aqui. É esse daqui, ó. Só tem 6 poltronas livres. Ó, promoção 323. É que eu botei Bom Jesus no Piauí. E normal 417. Bota aí que tanto faz. E esgotado aí. Voltar. E no leito. Leito só 2. É, só 2 vagas. Vai passar lá 8 da manhã. Tá certo. Acho que se me engano, acho que tá errado. Só tem vaga no leito. Aqui, ó. Sei, o executivo tá esgotado. Que não aparece aqui. Isso aqui é de 8h36. Aqui já é outros aqui, ó. É outros horários. Vem de outros lugares. Esse daqui que é o horário que eu tô. Vai passar 6h53. Então, vai esgotado. E o ar aqui tá uma delícia. Mas eu vou lá de cima, que de cima tem bebedouro. Encher a garrafa, porque eu creio que não fornece água. Então sempre é bom garantir e caçar um lugar aí pra jantar ou fazer um lanche. A rodoviária que tá bem cuidada. Ei, turista, por que a empresa não faz a rota direta? Porque não depende só dela, depende da NTT, Agência Nacional de Transporte Terrestre, que autoriza as empresas tá fazendo linhas. Aí é um processo burocrático, demora até anos, dependendo aí da solicitação. Tem casos de empresa e demora até décadas para conseguir. Aí a empresa faz a viagem e um trecho que ela é autorizada, que no caso, exemplo, ela tem São Luís a Teresina, aí ela vende São Luís Teresina, e de Teresina ela vende pra Brasília. Aí os cálculos vai estar passando na tela, né, do preço das passagens. Tem os que eles dão desconto, tem os que fica um pouco maior do que das empresas que faz a linha. Ó, ali tem restaurante, eu vou dar uma olhada ali. Uma vez eu não gostei não dos restaurantes aqui, eu prefiro lá de fora. Só encher minha garrafa de água. Aí, ó, o prato que eu peguei aqui, são 18 horas e 57 minutos. R$20, com 2 pedaços de carne sem balança, aí com o terceiro pedaço fica acrescenta aí R$5. Então, bom apetite aí. Vamos ver, espero que eu não passe mal. Jantei. É, a comida melhorou, viu? Eu experimentei lá, a última vez que eu comi, eu até contei pra menina lá, tava sem sabor, ruim a comida, sem gosto. Depois vou voltar lá pra encher minha garrafa, fazer uma live aí pra galera. Ó, queria recomendar pra vocês isso daqui, ó. Boa noite, é bomba. Isso aqui é gostoso. Esse não, ó, assim, bom. Coitado ali da Sinarte. Eu comprei uma vez, foi 2. Antes de viajar comprando. Gostoso demais. R$5, 5 ou 6. A gente de viagem da Guanabara falou pra mim que não vai atrasar não. Ô, vai atrasar não. É que é o piso inferior. O DD não passa por causa que é muito baixo aqui. Aí DD, LD é embarque ou desembarque, é só aqui. Aí aqui as lanchonetes é mais cara. Que é só 2. Olha aqui um Guanabara, um Galaxy Plus. Esse tá indo pra Fortaleza. Saída 19 horas. Lotado aqui, os bancos tudo ocupado.
E o ônibus chegou. Pontualmente aí, 19 horas e 37 minutos. Até antes do horário. Saída 7h30 de Fortaleza para Belém, a capital do Pará, G8. Cara, Guanabara aí tá dominando tudo aí, ó. Esse daqui com destino a Fortaleza, 20 horas. Olha, tá fazendo um embarque. Ó, o limite é 30 quilos, viu? E esse veículo é DD, o bagageiro dele é pequeno. Olha, já tá bem cheio, viu? Bagageiro. Então, leve apenas o necessário que for utilizar. Mas eles têm um segundo, na verdade, três bagageiros. Tem um segundo aqui, que é ao lado do banheiro, tem essa portinha aqui, ó, que é até estranho ter esse terceiro. E aqui é o painel do chofer. Vamos tá embarcando aí pra essa aventura. Biblioteca 5 em breve aí, Euro 6, viu? Em breve. Euro 6 estão em Fortaleza aí, emplacando. Isso é semileito e leito. Euro 6 vai, vão ser semileito total. Boa noite. Obrigado. E olha o tanto de mala aqui que a galera tem que organizar, cara. Tem que ter jeito, viu? Ó. O DD é bom, confortável pro passageiro, mas pro funcionário, questão de bagagem. Ó como é que é o leito. Aqui são 9 poltronas. E aqui no piso superior lotado, ó. E meu escritório ainda continua. E aqui tem esse espaço aqui, é 44 poltronas. E meu companheiro ainda... Qual é a tua? Ah, a 2. Oh, questão de água não tem, é no horário convencional. Esse veículo aí, ó, total 42 poltronas. É semileito mesmo aí. Tá indo agora lá embaixo no... Ó, aqui é o banheiro. Não tem ninguém aí, ó. Padrão Marco Polo. Ele passou na garagem, limpou aí. Tem, o pessoal jantou também. Tem um sensor de fumaça. E aqui é o bagageiro. Lembrando que ele é travado. E aqui, outro bagageiro. Essa é a poltrona. O ruim que o veículo tá lotado, não tem como nem mostrar. Dois de pernas. Nozinho aí, geladeira, pessoal aí, ó, do leito, inclusive com água. Vamos voltar aqui, ó, meu escritório, e tem essa parte aqui, ó, maior. É um investimento aí de 300 milhões. Ah, pessoal, e quando eu... Amanhã de manhã eu filmo melhor o veículo, a reclamação da poltrona aqui do piso e é superior. Mas tem aí gravado no Petrolina Brasília. E o motorista que fez o embarque, ele é o segundo, ele vai levar até Itaueiras. É o glamour, é o leito total. Mas aí, essa mala chinesa.
seu nível máximo aí de reclamação, hein? Passa dos 4 estágios requisitado aí pela NTT. Parada de 30 minutos aqui pra janta, estamos no entroncamento. Próximo de Água Branca. Parada aí pra janta. Primeira vez que eu paro aqui com a Guanabara, sempre passei aqui de passagem. Ó, se não me engano aqui é BR-316. E daqui subindo é Água Branca. Aí aqui já é outra BR. Vai estar passando aí na descrição. É outro número de BR. Vamos ver aqui os preços parada pra janta, viu? É, mudou. Antes era em Teresina. Agora é aqui a janta. Prato. Estrutura boa, hein? Entra garçom. Então, pessoal, é R$69,90 o quilo e R$30 aí o PF, que é o prato feito. Só como eu já jantei lá em Teresina, eu não preciso, né? Só que observar. Oi, tá ventando, é engraçado que lá em Teresina tá um calorzão e aqui já tá fresco e ventando, tipo dando um friozinho aí. Ó, uma breve correção. É pra cá que é água branca. Água. E de lá é que vem de Teresina. E pra cá eu acho que deve ir pra outra capital do Nordeste. Aqui tudo escuro aí, ó. Que a câmera é ruim aí, mas. E aqui a PRF. Estão atrás de alguém aí. Estão parados, observando, olhando ali o celular. Acho que alguma informação aí. Também dá embarque aqui, ó, de alguns passageiros. Já são 21 horas e 50 minutos. Olha como tá o barco. Oh, mas se os caras tivessem organizado bem aí, eu acho que. Infelizmente é muitas sessões, muito desce, muito sobe, então é difícil organizar. Imaginem achar bagagem de algum passageiro. Por isso é quem vai descer em Goiânia. O Brasília tem que ser por último as bagagens. Ou tem que ser as primeiras. As primeiras. Que não causa confusão aí. Na hora do desembarque dos passageiros que desce antes. Ou em corrente ou barreiras. Felizmente o DD aí, a capacidade do bagageiro é muito pequena pelo tanto de passageiro. É 1.800, né? Não é só dirigir não, viu? Motorista. Vida fácil não. Tem muita responsabilidade. E olha os veículos aqui. Oh, já viajei nesse ônibus aqui, ó. 758. Ele tá na linha Teresina João Pessoa, na Paraíba. É, deu um arranhãozinho aqui, ó. Foi alguma coisa. Manobra. Ele vai com nós aí, até Floriano. Se fosse nesse aí, o bagageiro dele é melhor pra tirar, colocar. Aí, despedida aí do pessoal, bora voltar agora pro ônibus. Vou botar um friozinho gostoso nesse senhor. Você tá doido, motorista? Isso é um friozinho bom. Empacotada aí. Olha, ó. As múmias. Floriano, já são 0h32, teve desembarque, também embarque.
também teve um enquadro ali da Polícia Rodoviária Federal que eu não entendi, foi nada. Tava dormindo aí. Eu também nem vi se eles entrou, só olharam o bagageiro. Acho que só olharam o bagageiro. Se entrasse, eles tinham me acordado ali pra perguntar alguma coisa, ou todos os passageiros, assim, eu tinha ouvido. Porque eles estavam olhando só o bagageiro, assim, devia estar com um K9. Porque a abordagem vindo do Piauí não é muito comum. Então é visando só foragem da justiça ou alguma coisa em lista. É mais vindo de fora. É mais comum. Porque Brasília mesmo é próximo do Mato Grosso, Goiânia também. Goiânia também é bem mais próximo da fronteira. Brasil e Paraguai. E agora estamos na BR-230, a Transamazônica, mas é só um percurso bem pequeno até a cidade ali de Floriano. Aí quando chega lá na frente, vira à esquerda, aí sai. É bem pequeno esse percurso aí da Transamazônica, que é famosa aí pelos atoleiros ali na região norte. Nem parece, né? Ó, o asfalto 230. Então, pessoal, vamos ficar por aqui. Se você assistiu até aqui, meu muito obrigado. Essa é a parte 2. Em breve aí eu solto a parte 3, a continuação. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Fui!